Olá, está no ar o Repórter do Futuro, um programa que é fruto da parceria entre a Oboré Projetos Especiais e a Câmara Municipal de São Paulo. Eu sou Augusto Oliveira. E eu sou Amanda Stabile. Aqui você assiste reportagens sobre os principais temas da cidade de São Paulo por meio das lentes de jovens repórteres. E também acompanha entrevistas com essas e esses estudantes. No programa de hoje, a gente já começa assistindo ao documentário Nhedengue, uma conexão entre Brasil e Angola, de Helen Ávila e Isabela do Carmo, que participaram do módulo Correspondentes da Cidadania. Sejam bem-vindas. Bora ver? Obrigada. Bora lá. Do cafuné ao sorriso, da capoeira ao jeito moleque de ser, do azeite ao samba, da quitanda aos abraços, do chamego à percussão. A espiritualidade da língua que nos une, um destino traçado pelo mesmo colonizador, o reconhecimento de sua própria independência, as marcas das correntes da escravidão, a construção de um novo povo a partir da dor do outro, a eterna luta pelo fim do massacre contra o povo negro. Ah, Brasil, se soubesse o quanto de Angola tu tens, sempre seremos famílias, irmãos, em Nhedengue. Bem, eu sou de Angola, da etnia dos Umbundos, sou neto de Anjembo, filho de Sanene e Esvaldina Ngueve. Meu nome é Isidro Chikulo Sanene. Estou aqui no Brasil praticamente a caminho de 13 anos aqui. Escolhi São Paulo praticamente. E quando cá cheguei, era num momento, né, muito difícil da minha vida. Eu cheguei aqui praticamente com 30 dólares e a roupa do corpo era tudo que eu tinha. Após ter chegado aqui, decidi emigrar para a Argentina. Na verdade, quando eu cheguei aqui, a intenção principal era estudar, né, no NASP, que é uma universidade adventista, e não consegui pagar os estudos, então com isso tive que ir para a Argentina, de modo para que pudesse ter uma outra oportunidade, porque eu vim aqui no Brasil em busca de oportunidade de sobrevivência. E também, pronto, o Brasil praticamente é um dos países muito próximo de Angola, próximo no que diz respeito à língua, né? E também no que diz respeito à nossa cultura. Eu fui para a Argentina. Na Argentina, eu estudei em Mar del Plata, em uma universidade que fica em Púrgare, na cidade de San Martín. Só que lá também eu tive problemas com a questão migratória, porque lá eu acabei por estar ilegal, né? Porque na altura, na Argentina, não tinha uma embaixada ou um consulado angolano, onde eu podia regularizar a minha documentação. Então aí começou a aventura. Foi daí que eu decidi voltar ao Brasil, só que de um jeito muito diferente. Eu vim ao Brasil de maneira ilegal, através de um porta-mala de um carro, atravessando a fronteira aí na Foz do Iguaçu. Eu estava em Misiones, né? Misiones era praticamente um estado, uma província da Argentina que faz fronteira com o Paraná. Então, foi uma situação muito delicada, muito difícil, né? Não vou trazer aqui os detalhes todos, mas cheguei aqui no Brasil, que foi esse momento, foi um momento muito difícil, assim, da minha história, da minha vida, né? Até porque praticamente tudo aquilo que eu tinha, o meu computador, o dinheiro que eu tinha, eu acabei dando a um taxista, porque na verdade era só atravessar uma rua, e mesmo atravessando uma rua, eu teria que apresentar os meus documentos, e a minha presença naquele lugar era uma denúncia. Sou africano, né? Sou preto, sou débil, então as pessoas já olhavam para mim meio que já com alguma desconfiança, né? Então, dali eu peguei o ônibus e desse ônibus levou até Cascavel e de Cascavel direto para São Paulo. E aí me deparei com a questão da identidade racial, né? Porque antes, até então, não tinha uma consciência racial sobre ser negro, ser preto. Quando eu comecei a me deparar com algumas situações aqui em São Paulo, porque os meus primeiros ofícios aqui foi eu desenhar e pintar na Paulista, na Rua Pinheiros, por exemplo, e em vários momentos, aliás, teve um momento, inclusive foi o único, que aí para mim foi um momento, digamos assim, de tipo, caramba, é isso, o Brasil é isso, né? E eu sou isso, eu sou preto, sou negro, então eu tenho que entender como é que é esse processo, né, do racismo, que foi quando eu estava ali na Rua do MASP, na Rua do MASP, né, mesmo na verdade, perto do MASP, ficam alguns artistas, né, que geralmente vendem quadros. Eu passei, eu sempre ficava lá todos os domingos.
Mas aquele domingo era um domingo muito diferente para mim, mas foi naquele domingo que para mim foi o momento que eu disse, caramba, eu preciso começar a trabalhar no brasileiro, essa desconstrução sobre o preto, sobre esse imigrante preto, porque eu sou negro, sou preto e eu sofro praticamente o triplo do racismo estrutural enraizado aqui no Brasil, que um preto brasileiro sofre, né? Porque não é só racismo, mas tem a xenofobia, e tem todas as outras questões ali, que muitas das vezes assim, nós como pensamos assim, vamos fazer ou não vamos. Foi quando os guardas civis metropolitanos, eles começaram a pegar os meus quadros, eu pintava alguns quadros pequenos, e nesses quadros pequenos eu trazia um pouco daquilo que era a minha cultura, como arte tradicional, né? Porque eu cheguei aqui já na condição de artista, né? Então comecei as artes com as artes plásticas, depois fui para a literatura, mas esses guardas pegaram mais ou menos 10 quadros meus e colocaram naqueles sacos brancos, sabe? Porque eles param com um carro branco, uma van branca, não é? Eles param e aí começam a retirar as coisas, tal, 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 tal. Mas eu percebi uma coisa muito estranha, porque eles retiraram de mim os quadros, né? E não retiraram, por exemplo, os quadros de outros colegas artistas brancos que estavam também praticamente na mesma fileira. Eu fiquei assim, né? Por que estão fazendo isso? Na verdade, eu deixei eles pegarem, só que quando eles estavam querendo ir embora, eu não entendi, porque eu achei que eles iriam tirar de todo mundo isso, né? Porque eles alegavam que estava... Que eu estava ilegal aqui no Brasil, que não é assim bagunçado as coisas. Então, eu fiquei assim, mas como assim, né? Então, mas eu queria saber qual é a base legal para vocês retirarem as minhas coisas. Então, se eu não posso ficar, porque é um espaço público e é um espaço, né, que para estar eu tenho que ter uma autorização, ué, então por que você não tira dos outros, né? Aí ele usou um termo dizendo que se eu continuasse com a discussão, seria desacato às autoridades. Eu peguei um ônibus, depois peguei um metrô, e aí eu fiquei olhando para as pessoas, assim, pensando, puxa caramba, foi daí que... E assim, insight, assim, e eu comecei a entender, né, a minha presença aqui como denúncia, como preto e como as pessoas estavam, né, me enxergando, me vendo. Então, foi muito difícil, né? E aliás, até para mim foi até bom ter acontecido aquilo, porque foi através daquilo que eu comecei a perceber de que eu preciso acolher a arte e a cultura como sacerdócio. Então, daí eu comecei a trabalhar mais com essa pauta, né? Depois me formei em letras, né? E enquanto eu estava me formando em letras, foi daí que eu estava indo mais para a parte da educação. Então, depois, né, terminei a faculdade de letras, aí eu comecei a dar aula de língua portuguesa, gramática e redação no ensino médio. E os alunos me perguntavam, mas, professor, onde você aprendeu a falar português? Eu já dizia para eles que eu sou angolano, né? Daí eu comecei a perceber, caramba, meu Deus, o Brasil é incrível, né? Porque, né, fala-se muito sobre África, mas o grande problema do Brasil é essa micro-África, né, que se pigmentou, que se criou. Há uma fantasia muito grande sobre uma África que parece que parou no processo da escravização. Porque as pessoas aqui nos enxergam ainda como acordássemos, né, olha, tem um leão, assim, como eu não posso pensar que todo o Brasil eu vou acordar, tem uma anaconda, ali do lado, né? Então, essas coisas começaram a vir para mim e eu disse, olha, eu preciso trabalhar com esses alunos sobre isso. Não tem como falar de brasilidade se não falar de angolanidade ou africanidade. Tem que estar junto, é um tripé. Então, por isso que eu digo, olha, para o brasileiro saber sobre África, essas Áfricas, né, são várias Áfricas, são mais de 54 países, tem que começar por Angola. Por que Angola? Porque Angola é o segundo país da comunidade de língua portuguesa, que mais fala português está na África, e é o país que mais, né, de alguma forma, contribuiu, né, com a cultura afro-brasileira. Meu nome é Manuel Bravo, né? Eu sou angolano, eu sou o resultado de duas origens étnico-linguísticas de Angola. A minha mãe faz parte da cultura do reino Quimbundo e o meu pai faz parte da cultura do reino
Kikongo, ou Bakongo, né? Que na verdade foi o primeiro reino que os portugueses colonizadores visitaram assim que chegaram em Angola, né? Que foi pelas margens do rio Zaire, que fazia parte do reino do Congo, que é uma boa parte de Angola e o Congo, né? Que hoje é Congo Democrático. Então eu sou o resultado dessas duas culturas muito diferentes, né? Que é a cultura Kimbundo e a cultura Bakongo. Eu cheguei aqui no Brasil em 2010 para estudar. Inicialmente comecei fazendo administração de empresas, mas acabei ganhando gosto pelas pessoas e mudei para recursos humanos e fiquei por lá. Fiz especialidade na área de qualidade e segurança, nas indústrias de petróleo e gás. E de lá para cá me apaixonei pelo Brasil, né? Porque primeiro as culturas são muito, muito parecidas. A hospitalidade brasileira é igual à hospitalidade africana no geral, porque eu conheço outros países africanos ali de Angola. Então, estar no Brasil é como se você estivesse em um dos cômodos da sua casa em Angola. Igualzinho, não muda nada. Apenas a distância não nos separa. Olha, quando eu cheguei no Brasil, eu tinha a falsa sensação que muitos angolanos, e principalmente países de língua portuguesa que consomem muita cultura brasileira por intermédio das novelas e séries e da música brasileira, eu cheguei com uma falsa sensação de que o Brasil, em todos os aspectos, o Brasil recebe as pessoas de mais abertas, o que não é, né? Eu nunca tinha vivido o preconceito racial porque a forma como se define o preconceito racial no Brasil é totalmente diferente do que é considerado racismo e preconceito racial em Angola. Então, quando eu vim para aqui, eu tinha a sensação que se transmitia pelas novelas que tem passado lá em Angola, que todo mundo é irmão independentemente de raça, de cor. E eu tenho uma história em particular, porque quando eu cheguei aqui, eu me matriculei numa das faculdades e, pelo sotaque, a menina perguntou para mim assim: você vai ter condições de pagar o curso todo? Eu disse: por quê? Disse: ah, que a gente tem aqui um monte de africano que começa a fazer o curso e desiste porque não tem condições. Que lá na África tem muito sofrimento, tem muita fome e tudo mais. E eu disse: eu vou tentar, né? Porque eu sou filho de pobre, e ainda brinquei com ela, eu disse: olha, eu sou filho de camponês, de agricultor. Então, se a minha mãe conseguir vender batata, cebola, eu consigo pagar a faculdade. Se não, se vocês estiverem aqui em um lugar que eu consiga limpar o chão, fazer alguma coisa, eu termino a faculdade do mesmo jeito. Então, daí eu percebi que nós éramos irmãos, entre aspas, né? Nós éramos irmãos, entre aspas, e que as coisas não eram o mar de rosa que as novelas e as músicas e todo aquele glamour cultural que o Brasil ostenta fora era exatamente o que se vivia aqui. Então, daí eu fui logo me apercebendo que, meu, o caminho que eu tenho que fazer, em Angola, porque eu sempre fui ativista social em Angola, é o mesmo caminho que eu tenho que fazer por aqui. Porque eu percebi que, além das pessoas não conhecerem nada sobre África, o próprio conceito de luta contra o racismo é muito aquém da realidade aqui. Então, eu logo me toquei e disse: meu, algo está errado aqui. Se não mudar, a gente vai ser vítima de preconceito racial todo dia. Então, eu percebi que o racismo e o preconceito aqui no Brasil vem muito maquiado de simpatia. As pessoas fingem que estão interessadas, mas é para fazer deboche. Elas fingem gostar de você, que é para fazer deboche. Olha lá esse africano, nossa, até que ele é inteligente para um africano, né? Até que ele é simpático, até que ele é educado.
porque tem a sensação de que todo mundo ainda vive nas cavernas em África e ninguém, em nenhum país africano, as pessoas são educadas, são desenvolvidas, tá? E, por exemplo, em Angola, quando os portugueses chegaram em Angola, eles encontraram um dos reinos mais desenvolvidos da África, foi o reino do Congo. Já tinha língua, já tinha civilização. Então, a sensação de que nós ainda somos povos primitivos, isso aqui no Brasil vem muito maquiado de interesse. O falso interesse na cultura africana, na verdade, é uma forma de maquiar o preconceito e o racismo aqui. Então, desde 2010 para aqui, a gente enfrenta muito racismo maquiado de simpatia, muito racismo maquiado de interesse por África e dos países que tem na África, mas que, na verdade, é só para dar continuidade ao processo de colonização e do assassinato da cultura dos povos africanos e indígenas no geral, né? Porque, na verdade, eu não concordo muito com o termo indígena e nem com o termo negro. Eu acho que nós somos definidos por de onde nós viemos, né? E indígena é o termo que o europeu chamou para um povo que ele não conhecia, porque o povo tinha nome aqui. Do jeito que a África, o negro da África, não, o povo tinha nome lá. Era povo Bakongo, era povo Umbundo, era povo Choco, era povo de Urubá. Não era negro, não existe negro em África. Não existe negro em África. Eu não sou negro. Eu sou angolano, de origem Bakongo e Kimbundo. Eu não sou negro. Então, essa forma de preconceito aqui no Brasil, desde que eu cheguei, eu logo percebi que estava muito enraizado, estava patente. É o preto que não se acha preto, diz que é pardo, é o pardo que diz que é branco, e é o branco que o trisavô dele era negro e se acha negro. Então, eu fico, cara, aqui está tudo errado. O Brasil tem mais de 50% do povo negro, mas menos de 40% do povo se assume negro. Então, na verdade, a luta no Brasil é uma luta de identidade, reconhecimento de identidade cultural. E quando nós olhamos o povo brasileiro, nós olhamos ali praticamente um retrato historiográfico, né, dessa diáspora africana, só que não está na África. Então, o Brasil é um pedaço, né, fora do continente africano. Muito bom. Adoramos tudo. O tema, as imagens, ficou maravilhoso, meninas. Obrigada. Sim. A gente vai para um rápido intervalo e na volta a gente fala um pouco mais sobre essa reportagem. Estão gostando do programa? Se quiserem conferir outras edições, tem tudo no nosso canal do YouTube. youtube.com/CâmaraSãoPaulo. O repórter
Repórter do Futuro está de volta e agora, sim, a gente vai conversar com Ellen Ávila e Isabela do Carmo, estudantes do módulo Correspondentes da Cidadania. Meninas, a gente adorou a música de início, que fala: Ah, Brasil, se soubesse o quanto de Angola você tem, seríamos todos Niedengue, irmãos. Aí a música já explica, né, um pouco do título do documentário. Contem pra gente por que vocês escolheram falar dessa relação entre Brasil e Angola e um pouquinho sobre essa ancestralidade que o Brasil tem, que tem entre esses dois países e como a gente pode ser irmãos sem aspas. Primeiro eu quero agradecer a oportunidade de poder falar desse projeto que foi tão maravilhoso, né, Isa? E contou com pessoas maravilhosas também. Em Edengue, ele surgiu da ideia, primeiro, que nós queríamos falar sobre o processo de imigração e o racismo nesse processo de imigração, né? Porque nós temos essa visão de que os imigrantes que chegam dos países africanos, dos países asiáticos ou de alguns países latinos estão trazendo ruínas, enquanto os que chegam dos países norte-americanos ou da Europa são bênçãos, né? São coisas boas. Então, a gente queria desconstruir isso. Então, nós fomos no centro de Angola, que tem aqui em São Paulo, fica na Moca, e conversamos com eles. A gente pensou, como retratar isso? Após fazer essas entrevistas, nós pensamos, agora a gente precisa de um nome, e um nome que seja, que transmita isso, essa conexão que Brasil e Angola têm e que nós descobrimos ao fazer essa pesquisa. Então, nós procuramos e achamos no acervo do Museu da Língua Portuguesa um nome que significa irmãos, e é justamente essa conexão, né? Brasil e Angola, eles tiveram o mesmo colonizador, ambos foram colonizados por Portugal. Então, a nossa história, a maioria dos escravizados que vieram para o Brasil vieram da Angola. Então, com eles, vieram muitas coisas culturais que hoje nós compartilhamos, desde a nossa língua, palavras simples como chamego, dengo, que tem essa origem angolana, até a nossa culinária, o nosso jeito de ser, o jeito de sorrir, de falar com as pessoas, de ser um povo alegre, de vestir. Então, isso está muito presente na nossa cultura, de uma forma que a gente não consiga ver tanto assim, tão claro, porque ela está muito misturada com diversas outras culturas de imigrantes, mas ela também está muito presente. E às vezes nós não reconhecemos isso, o quanto nós temos dos países africanos, o quanto veio para o Brasil com a chegada desses escravizados e que hoje nós continuamos perpetuando como a cultura do abraço, do acolhimento. E é justamente essa cultura que está presente no nosso dia a dia, né? Do jeito de vestir, do jeito de falar, do jeito de andar, de estar com as pessoas, do acolhimento, do abraço, tudo isso que vem da Angola, principalmente, mas dos países do continente africano, e que nós, às vezes, esquecemos e, por muitas vezes, também negamos. E surgiu dessa ideia o documentário. Nossa, parabéns. Obrigada. Tudo a ver com a cultura brasileira, no fim das contas, né? E aí eu queria até resgatar um pouco de como você acabou, que são vários países africanos, né? Que a gente tem muitos imigrantes de diversos países. E queria entender com vocês, ao longo do documentário, da pesquisa, da produção, o que vocês identificaram nesses personagens sendo as maiores dificuldades deles enquanto imigrantes no Brasil? E quais são os pontos que eles mais se identificam e que eles mais fazem questão de reforçar sendo imigrantes africanos aqui no Brasil? Bom, eu acho que um dos pontos que mais foi marcante para eles foi eles dizerem como, quando eles chegaram no Brasil, que eles foram completamente iludidos, né? Porque em Angola passa muitos programas brasileiros, as novelas, essa questão amigável que passa na televisão, e eles não se sentiram acolhidos assim, não acharam que o povo brasileiro fosse ser tão assim. O mito da democracia racial. O mito da democracia racial. E tem até dois pontos, tanto o Isidro, tanto o Emanuel, que eles citam essa quebra de expectativa. No caso, o Isidro, quando ele chegou aqui no Brasil, ele veio para São Paulo e ele foi expor suas obras, ele é um multiartista, talentosíssimo, e ele foi vender suas obras perto do MASP, ali na Avenida Paulista. E na mesma calçada que ele estava vendendo, tinha outros imigrantes e outras pessoas brasileiras vendendo, mas pessoas brancas. E aí passou a polícia militar, enfim, GCM, e falou apenas para o Isidro recolher as obras de arte, guardar, e que se ele não guardasse, ele estaria desrespeitando as normas, as regras, e falaram para ele retirar lá na Sé, sabe? E aí, quando ele foi contestar, os produtos dele, algo dele,
Enfim, ele foi taxado de agressivo, como ele estava desrespeitando, estava infringindo a lei. Só que pessoas brancas que estavam vendendo não passaram pelo mesmo, sabe? Inclusive imigrantes europeus, como a Ellen bem citou. Então, por que só o Isidro? E aí tem aquele ponto, o Isidro é um homem preto, retinto, então acho que tem esse aspecto. E outra questão foi do Emanuel. Quando ele chegou aqui, ele quis fazer faculdade, recursos humanos, e ele foi tentar uma bolsa, perguntou até mesmo como que conseguiria pagar. E a recepcionista, enfim, a pessoa que estava no processo burocrático, perguntou se ele tinha condições, porque lá de onde ele vem, as pessoas não tinham condições de pagar a faculdade, e perguntou se ele ia conseguir mesmo fazer. E aí, sendo que ele estava lá, ele ia conseguir arcar com os custos, sabe? Então, acho que esses dois pontos foram bem ressaltados, assim, no documentário. E uma coisa muito interessante é que vocês terminam o documentário com a frase: o Brasil é um pedaço fora do continente africano. Como que vocês interpretam ela? Bom, eu acho que a cultura popular brasileira é África. A gente está num período aqui de carnaval, o samba, a música, o funk, as batidas, os batuques, candomblé, umbanda, é tudo de África, sabe? E as pessoas tentam fazer esse apagamento, até mesmo ressaltando as religiões de matrizes africanas, no qual os orixás, são entidades pretas, tem um embranquecimento, Iemanjá, o embranquecimento da Iemanjá, uma estátua branca, sabe? Só que não é bem assim. Então, o Brasil é um país que vem de África, né? E tem constantemente esse embranquecimento da sociedade brasileira, excluindo completamente a negritude desse processo, tanto de religião, tanto da música, tanto da cultura. É, quem são as pessoas que estão nas televisões, né? Nos jornais, na publicidade. Agora que a gente vê mudando um pouco, que a gente vê a internet tá trazendo uma revolução, mas antes era só máscaras brancas na TV, sabe? Agora que a gente está vendo um cenário um pouquinho diferente. Falta ainda uma equidade um pouco maior, mas, enfim. E durante o nosso documentário, a produção do documentário, nós pudemos compartilhar com eles algumas coisas da cultura. Então, nós tivemos presente no dia de uma apresentação das danças deles e pudemos ver as roupas, a dança, a comida, dançamos com eles. E foi algo muito bacana, porque fez perceber o quanto realmente a nossa cultura é parecida. O molejo da dança, o batuque, tudo que está presente no Brasil, que constrói essa identidade do que é o Brasil, é muito semelhante aos países africanos, principalmente a Angola. Então, precisa tirar esse mito de que os continentes africanos só são pobres, só traz miséria, é só todo mundo vive com leão. Não é dessa forma. Do mesmo jeito que nós também queremos ser respeitados pelos outros países que falam no Brasil de forma exacerbada, como se a gente fosse só a questão do corpo, só a exposição, vulgaridade, também queremos desmistificar isso dos países do continente africano, trazendo esse respeito e mostrando que, olha, a cultura deles também faz parte da nossa cultura e tem uma origem triste, né, se você pensar no processo de escravidão, mas que faz parte do nosso dia a dia e que a gente tem que sim valorizar, respeitar e mostrar para as pessoas, porque o que as pessoas desconhecem, elas têm medo. Então, o intuito do documentário é esse, mostrar para as pessoas, olha, não precisa ter medo e nem preconceito, porque somos iguais. Esse estereótipo é a propagação daquela história única, né, que a Chimamanda fala. Uhum. Quando só te contam sobre o lado ruim de um lugar, você não vai saber como é a completude disso, né? Então, o documentário, ele aborda isso e é muito legal. Meninas, muito, muito obrigado por essa conversa maravilhosa, mas o nosso tempo tá chegando ao fim, então, obrigada por estarem aqui hoje. Imagina, muito obrigada. A gente agradece. Muito obrigado, gente, e muito obrigado a você que acompanhou com a gente até aqui. Fica com a gente nas próximas edições do Repórter do Futuro, a gente vai conferir outras reportagens produzidas pelos jovens repórteres durante o curso. Não esqueça de se inscrever no canal da Câmara no YouTube, o QR Code está aparecendo na sua tela. Também acompanhe as redes sociais da Oboré e do projeto Repórter do Futuro. Rede Câmara São Paulo, a sua conexão com a política da cidade. Música